Como economizar comprando moeda estrangeira? O site é Melhor Câmbio e tem aplicativo também. São várias moedas, eu vou escolher o dólar e vou colocar minha cidade. Tem a opção de comprar e vender, eu vou escolher a comprar. Aí você compara, ó, 5,62 em algumas casas de câmbio e até 5,69 em outras. Tem também a opção em cartão pré-pago, remessa internacional e o alerta. Deixa eu clicar no alerta. Eu venho, seleciono a moeda que eu quero, a minha cidade e o valor que eu quero ser alertado. Quando chegar nesse valor, eu vou receber um e-mail. Também essa opção que é quase dar um lance. Eu coloco a quantidade de dólares que eu quero e o valor que eu quero pagar. Quando alguma casa de câmbio aceitar a proposta, eu recebo um e-mail. Se você gostou da dica, compartilha.